O presidente está muito bem, firme, como sempre, indignado, né, ainda mais com essa notícia da nomeação do seu algoz como ministro da Justiça. Só confirma aquilo que nós já vínhamos denunciando desde o início, que ele mesmo falava. Ele é vítima de um julgamento eminentemente político. O juiz que investigou, que o condenou, agora passa a ser também o executor da pena com o ministro da Justiça do próximo governo. É lamentável que isso aconteça, é um escândalo mundial. Aliás, basta ver as manchetes e a abordagem que os jornais internacionais estão fazendo do caso. O Brasil está pagando um outro vexame, de novo no campo jurídico, internacionalmente falando. Isso vai ser muito ruim para o judiciário brasileiro, para o processo judicial brasileiro. O processo do presidente Lula está eivado de vícios, ele recoloca de novo qual é a prova da minha prisão aqui, por que eu fui condenado, mas na realidade o próximo ministro da Justiça foi aquele que ajudou Bolsonaro a ganhar a eleição. Impediu o presidente Lula de ser candidato, durante o processo eleitoral soltou uma delação do Palocci que não tinha sido homologada para fazer debate político. O Ministério Público entrou também nessa vibe para fazer debate político, ou seja, Moro ajudou o Bolsonaro a ganhar a eleição. E ficamos mais estarrecidos em saber que o vice-presidente, né, o vice-presidente eleito com Bolsonaro, atestou hoje no jornal que o Paulo Guedes já tinha convidado, ou já tinha feito acertos prévios com o juiz Sérgio Moro para ser o ministro da Justiça antes do primeiro turno. Ou seja, as coisas foram encadeadas. Nós gostaríamos de saber desde quando essa articulação com Bolsonaro e Sérgio Moro existe, para que ele viesse a ocupar agora um super ministério. Ou seja, o algoz de Lula está no Ministério da Justiça. Nós estamos reforçando o pedido para que o CNJ paute a denúncia que fizemos como bancada do Senado e da Câmara para investigar o vazamento do grampo que eles fizeram com a presidenta Dilma para impedir Lula de ser ministro. Eu creio que desde lá essa articulação está sendo feita, entendeu? Para desestabilizar e impedir que Lula participasse das eleições. E estamos pedindo para adendar essa denúncia no CNJ, exatamente com os fatos recentes da campanha e agora com essa situação em que Sérgio Moro é alçado a super-ministro da Justiça. Nós consideramos isso um escândalo, a denúncia internacional vai acontecer, os advogados estão tomando as providências, mas isso só confirma, absolutamente confirma aquilo que nós dizíamos. O processo que condenou Lula é um processo absolutamente político. Está preso aqui não é porque não cometeu crime, está preso aqui para não ter sido candidato a presidente para proporcionar que Jair Bolsonaro ganhasse as eleições. Acho que isso fica evidenciado hoje para nós com esse convite e esse aceite do juiz Sérgio Moro para ser o ministro da Justiça. Qual foi a reação do Lula ao saber do superministério que o Moro foi convidado? Ele está indignado com isso. Ele disse assim, isso só corrobora aquilo que nós já dizíamos, que meu processo é político. O Moro, ao invés de apresentar uma prova contra mim, aceita ser ministro. É exatamente comprovando a nossa tese de que me condenou por um PowerPoint, me condenou sem ter fato concreto e que estava a serviço de uma causa política. É isso que está em jogo. Eu quero que me digam por que eu estou preso aqui, qual é a prova. E agora estão com outro processo, que é o processo sítio de Atibaia, que absolutamente não tem prova alguma também. Qual é a prova? O Lula é dono do sítio? Também não é. Não é dono do apartamento, não é dono do sítio, não é dono do terreno do Instituto Lula. E está sendo condenado, e está sendo processado por dois desses e condenado por um terceiro. E o seu algoz, o seu condenador, vira ministro da Justiça, de um super ministério. Gente, isso é muito grave. Eu não sei se as pessoas estão sabendo da gravidade dos fatos, que é isso. Isso desmoraliza o judiciário brasileiro. É muito grave o que nós vimos. E quais vão ser as outras medidas? A senhora comentou já a respeito de algumas para o CNJ. Que outras medidas do PT deve, o PT, os advogados de defesa, do CNJ, devem tomar em relação a isso? No âmbito do PT e da nossa bancada, né? Que é onde nós podemos atuar. Em relação aos advogados, ao Poder Judiciário, eu falei hoje com o doutor Cristiano e a doutora Valesca, estão estudando todas as medidas, tem que fazer os recursos, terão reunião com o presidente Lula e com certeza farão os pedidos devidos, né? E que são necessários serem feitos para a gente vencer essa falta de isenção e de parcialidade que nós tivemos no julgamento do presidente.